A nossa obra é feita de aço, concreto, muito trabalho, paixão e uma ansiedade danada para que tudo fique pronto logo. Bora ver como está ficando a obra da Arena MRV? Eu sou Isadora Gontijo e esse é o canal oficial da Arena MRV. Julho está terminando com o Galo invicto em campo e com a nossa futura casa ganhando forma a cada dia. E você pode fazer parte desta história. Com parcelas a partir de R$ 499,72, você ajuda a construir a Arena MRV e tem lugar garantido nos Jogos do Galo por 15 anos. Ao atingir 1.000 cadeiras cativas vendidas no segundo lote, um sortudo escolhido pela massa ganhará de presente um par de cativas na primeira temporada na Casa do Galo. Acesse nosso site oficial www.arenamrv.com.br e garanta a sua! Este mês acompanhamos importantes fases da obra da Arena MRV, como o início das instalações das arquibancadas superiores e também do trabalho de alvenaria interna. Outro fato relevante foi a retomada do trabalho na caixa coletora final, próxima à Via Expressa. Essa caixa será fundamental para a drenagem da água da chuva antes que ela chegue na rede pública. Por falar em drenagem, a rede responsável por escoar as águas da chuva está sendo construída por toda a obra. Foram concluídos 40 metros de tubulação e mais 15 metros de canaletas. O time responsável pela construção dos blocos continua entrosado com a defesa do time do Galo. Somente nos últimos dias foram executados mais 30 blocos e o total chegou a 864 unidades. O trabalho nas estruturas pré-moldadas também continua evoluindo. Na esplanada, no estacionamento e na área do estádio foram montados mais 9 pilares, 62 vigas e 358 lajes. Falei de pré-moldados e você achou que não teria novidades sobre a montagem das arquibancadas? Claro que tem! Mais 58 lances de arquibancadas foram concluídas e o caldeirão vai crescendo a cada dia. A semana foi de muito trabalho nos pré-moldados e também na superestrutura metálica. Mais 5 pilares e 11 vigas já estão colocadas, dando cada vez mais cara de estádio para a Arena MRV. Mais 1.300 metros quadrados de lajes foram capeadas pelos operários. O time está deixando os acessos por onde a massa vai passar, tão bonito quanto um gol do Hulk. Você já segue a Arena MRV nas redes sociais? Não? Pois saiba que em nossas redes oficiais você tem informações sobre tudo o que acontece na Casa do Galo.